Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Estações, aqui é Scar 1-1. Temos controle da Aegis. SDF se retirando. Raider para a nave principal. Tenente Salter e eu precisamos de naves. Sim, senhor. 3-2, escoltará até aí. Copiado. É a nossa carona, Ita. Ita, vai com o Tenente Reyes. Sim, senhor. Manda ver, Ita. Copiado. Eles vão pagar, Salt. Todas as naves disponíveis. A Retribution está em perseguição, mas estamos perdendo terreno. 1-2 copiado. Vamos atrás deles. Aqui é Eclipse, seguindo a este bordo. Scars, preparar. Vamos subir. Tudo pronto para propulsão horizontal. Potência total. Decolar. Boa aceleração. Afirmativo. Inimigos vindo. Vamos entrar lá. Entendido. Ataque o próximo destroyer. Levando tiro, aplicando contramedidas. Estão lançando skelters. Trave um alvo, tio. Cabum! Abrir fogo naquele destroyer inimigo! Defesa aérea! Entendido! Esquadrão, aqui é Scar 1-1. Voltem para Retribution. Retornar à base.
Alvo destruído pela pontaria. Copiado. 3-4 retornando à base. Precisamos voltar para a nave, tenente. Vamos nos reunir, abastecer e ir atrás deles. Captando leituras anormais. Idem. Scans, concentrar tiro no supercargueiro. Entendido, Ita. Você pilota, eu atiro. Sim, senhor. Raider, focarei na ponte. Vamos para Ratch. Você vai na frente. Copiado. Retribution, Scar 1, solicitando permissão para pouso. Copiado. Liberado para pouso. Pista 2, Lima. Entendido. 2, Lima. Aproximando. Segure para mirar. Espere. Boa mira. Nós assumimos daqui. Charlie Delta, na escuta. Um para Retribution. O que diabos aconteceu, Gator? Baixas da manobra de queda, senhor! Preciso de uma maca aqui! Tenente Reyes, precisamos de você aqui em cima imediatamente! Ponte, câmbio! Tá ouvindo isso, Soto? Sim,